Alpha! Continuar a subir. O que faria a mãe nesta situação? Por que não confia nela? Por que não me diz nada? Vou na direção certa. Quem me dera ter uma bússola. Pesadelos! Ah!
Alpha! Eu consigo, certo? Sim, eu consigo. Freya já não deve estar muito longe. Só preciso de ficar atento àquela porta grande. Yolo! Aí em cima? Olá, aí em baixo? Olá! Já ganhaste juízo? Sim, isto é, não vou mudar de ideias. Ah, então tens dúvidas. Então? Nunca as tem. É melhor do que ter arrependimentos. Não sei se concordo com isso. Mas, por favor, continue e poderás tê-los também. Sim, é a porta. Olá, Freya. Então, já não se pode visitar uma velha amiga? Não há nada de mal nisso, pois não? Quer dizer, lá porque fui responsável pela morte do seu filho não significa... Pois bem, é melhor evitar mencionar isso. Diga lá, Freya, porque estou a usar isto ao pescoço? A ponta da flecha que matou o seu filho? É uma ótima pergunta. Ela vai matar-me.
Vamos lá a isto. Devias ter ficado com Sindri. Espera! Pare! O teu pai. Onde está ele? Não está aqui. Ele mandou-te vir cá? Não! Ele não sabe. Não devias ter vindo. Ele matou o meu filho. O que te faz pensar que não lhe farei o mesmo? Freya é melhor do que isto. Apostarias a tua vida. O que sabes tu de mim? Sei que ainda não o matou. Portanto, enquanto pensa no que fazer, que está a largar-me e deixar-me dizer-lhe por mim. Se vais implorar pela vida do teu pai, poupa a voz. O seu destino está selado. Mas Freya sabe quem é o culpado disto tudo. Não consigo chegar a Odin. Nem preciso. O Ragnarok irá matá-lo. Ai, sim? E se eu lhe dissesse que ele veio a Midgard? Ele visitou-nos. Ofereceu-nos paz se não o atacássemos. Disse que o Ragnarok já foi evitado. Ele mente. Talvez. Mas se conhecer a profecia de Groa, sabe que depende de um exército de gigantes. Os gigantes esperam pela guerra em Jotunheim. Não! Eu estive lá! Não existe nenhum exército! Não existe nenhum gigante! Só eu. Tu? Em Jotunheim, descobrimos a verdade. A minha mãe era a última guardiã do nosso povo em Midgard. E não é só isso. Os gigantes têm profecias sobre mim. Eles conhecem-me como Loki. Acho que o meu destino é, de alguma forma, ajudar a travar Odin. Mas como os gigantes estão mortos e Freya não enfrenta Odin, ele já venceu. Porque não juntamos forças? Agora que já pode lutar. Estou longe de estar inteira. Certo. Certo. Mas encontramos Tyr. Talvez Freya falasse com ele. Tyr está vivo? Sim. Nós libertámo-lo de Svartalfheim. Impossível. Os nove reinos estão fechados para todos. Não. Abrimos o caminho. Só não sabemos onde ir a seguir. Mas se nos juntarmos todos... Basta. Basta! Sai deste sítio. Vai e não regresses. Vai antes que mude de ideias. Não esperes a mesma misericórdia para o teu pai.